Gotinha chegou na mãe e falou: mamãe, por que que eu chamo Gotinha? Daí a mamãe falou assim: porque no dia que você nasceu, caiu uma gotinha. Na hora que você nasceu, caiu uma gotinha na sua cabeça. Daí a gotinha ficou feliz, né, mano? Daí o Peninha chegou. E saber também, né, mano? Daí o Peninha chegou na mãe: mamãe, por que que eu chamo Peninha? Daí o Peninha, a mamãe falou: ah, e quando você nasceu, na hora que você nasceu, caiu uma pena bem na sua cabecinha. Daí, né? Beleza, o Peninha ficou feliz. Daí chegou o tijolinho, né? Lá nas quebradas onde eu moro, mano, tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome. Eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus ou será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei uma goiaba, bicho, eu goiaba suculente, eu goiaba gigante. Se eu tava morrendo de fome, chora que eu fui morder aquela goiaba. Aí dois malucos ali na frente me chamaram, falaram, ah, chega aí, mano, chega aí. Aí eu falei, cara, o que foi, bicho? Aí o cara tá com a mão na minha goiaba, bicho, pegou minha goiaba. Eu falei, caralho, mano, você pegou minha goiaba. Aí o cara falou, já era goiaba aí, mano, já era goiaba aí. Eu mordi minha goiaba, falei, ah, se mordeu minha goiaba, que a gente pode ter, já é. PPAP. I have a pen, I have a apple, apple pen. I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pen pineapple, apple pen. Diabo, o cabo arranha da carrala é um mó de cachorro infeliz, ó. Cachorro! Que desgraça! Estamos numa nova era. Menino usa azul e menina usa rosa. Mentira! Eu vou vestir rosa! Você não vai? Não, vou vestir rosa! Não. Eu vou vestir a cor que eu quiser, menina! Ai, é azul, menina! Eu vou vestir rosa! Rosa! Azul, azul! Estou com mais de 8 anos que recebo essa família. Meu dinheiro nunca aumentou, só ganho R$134. Não tá dando pra comprar nenhuma calça pra minha filha que tem 16 anos. Porque uma calça pra uma jovem de 16 anos é mais de R$300. É mais de R$300. É mais de R$300. Uma calça pra uma jovem de 16 anos é mais de R$300. Tô com mais de 8 anos que recebo da família. Não tá dando pra comprar nenhuma calça pra minha filha. Porque uma calça é mais de R$300. É mais de R$300. Uma calça pra uma jovem de 16 anos é mais de R$300. Tô com mais de 8 anos que recebo da família. Não tá dando pra comprar nenhuma calça pra minha filha. Porque uma calça é mais de R$300. É mais de R$300. Uma calça pra uma jovem de 16 anos é mais de R$300. Meu dinheiro nunca aumentou. Meu dinheiro nunca. É mais de R$300. It's a hard knock life for us.
Tô usando crack.